Vou comer alguma coisa, gente. Cheguei morto. E aí, galera, boa noite. Estamos ao vivo, mais uma Rura Live para vocês. E o tema de hoje é super importante: divisão justa do trabalho doméstico. Então, a gente está aqui com mulheres maravilhosas, vocês vão conhecer elas, né, daqui a pouquinho. Então, está aqui a professora Socorro Lima, está a professora Letícia, está a Selma Glória, a Tafne está aqui fazendo a tradução, e nós temos também outra convidada que daqui a pouco vai estar aqui com a gente. Então, enquanto isso, né, avisem ao pessoal que o nosso programa acabou de começar. Convide as pessoas para vir aqui assistir. É um tema muito importante, né, que está na ordem do dia. A gente tem vivido a pandemia e as famílias estão aí com uma dinâmica bem diferente, mas algumas coisas se mantêm, né, antes da pandemia e agora ficou ainda mais grave. Então a gente vai estar discutindo um assunto bem interessante e a gente pede aí que vocês convidem as pessoas, né, para vir para cá. Um recado importantíssimo é que a Rural abriu a campanha, né, para receber contribuições, né, dos alunos, professores e técnicos, sobre sugestões, né, de como a gente pode enfrentar a pandemia para as voltas às aulas. Quais são as sugestões que a comunidade acadêmica tem para esse novo modelo, né, de ensino e aprendizagem? Então, no site da Rural tem a matéria, tem os e-mails que vocês podem mandar sugestões. Então, seja para a Reitoria de Ensino e Graduação, para a professora Socorro, que está aqui com a gente, a gente vai discutir outro tema. Vocês podem mandar para lá as sugestões, podem mandar também para a Progeste, para a Pró-Reitoria de Pesquisa. Então, todos os setores, né, da universidade estão recebendo contribuições, né, sugestões, né, do que fazer, de como é que a gente vai se organizar para esse novo momento do ensino e da educação da Rural. Tá? Então, todas as possibilidades são possíveis, não existe nada formatado ainda, está sendo pensado, e esse momento é muito importante, né, que todo mundo participe para que a nossa Rural consiga chegar aí em uma proposta, né, que seja adequada para todas as realidades. Então é isso, né? Fiquem atentos ao site e aproveitem aqui esse debate que está maravilhoso. A gente vou começar aqui apresentando rapidamente as nossas convidadas. Então, nós estamos aqui, ó, com a Letícia Jalil, que é professora do Departamento de Ciências Sociais da Rural, e ela também é do GT Mulheres da Articulação Nacional de Agroecologia, um tema muito importante também na agroecologia. Nós temos uma rádio, né, na Rural também que fala desse tema, então uma recomendação para vocês também ouvirem a rádio. Estamos também com a Selma Glória, né, do Movimento de Organização Comunitária, MOC da Bahia. A Luísa Batista, da Federação Nacional das Trabalhadoras Domésticas, daqui a pouquinho ela vai estar aqui ao vivo também com a gente. E a nossa querida professora também, né? Querida como todas as outras também, é Socorro Lima, que além de ser pró-reitora de ensino, também é do Departamento de Ciências Sociais. Então, assim, o debate vai ser maravilhoso, a expectativa é muito grande. A gente já vai pedindo aí para vocês mandarem perguntas no nosso chat, a gente vai organizar isso, e vai ser incrível. Então, nós vamos começar agora, né, com a professora Letícia Jalil. A gente meio que apresentou ela agora. Ela é professora do DECISO e também é do GT Mulheres da Articulação Nacional de Agroecologia. Então, o tema, né, dessa live é divisão justa do trabalho e combate à violência doméstica. Então, a gente trouxe um tema que ele é também uma campanha, né? Então, como é que surgiu essa história da campanha e como é que ela tem colaborado, né, para a vida das mulheres no campo? Então, boa noite, Lidiane, boa noite a todos e todas da Rural, né, que estão aí. Mas, sobretudo, eu queria, né, começar a nossa Rural Live, que tem sido um canal de comunicação, né, muito especial para a gente em tempos de pandemia, não só de troca, mas também, né, de aprendizados e também de denúncias, né, e anúncios. E nessas denúncias, eu quero aqui dedicar esse nosso momento, né, à Mirtes e à Marta, né, que é a mãe do Miguel, né? Então, justiça para Miguel. Eu acho que a Mirtes e a Marta representam muitas mulheres do nosso país, né, e do mundo. E essa é uma questão que está posta, né, porque a Mirtes é filha da Marta, que é uma trabalhadora doméstica, né? Histórica aí da família, né? Representante aí dessa família aí de um nome bem famoso aqui, né? Na nossa cidade. Então, essa live hoje é dedicada a Mirtes e à justiça a Miguel, né? Não tem como a gente não tratar disso falando da divisão justa do trabalho doméstico. Por que isso, né?
Então, em 2014, a gente conseguiu uma parceria, um termo de execução descentralizada, na época, com o extinto Ministério da o MDA, né? O Ministério do Desenvolvimento Agrário, que foi extinto, né, após o golpe de 2016, e esse ministério, ele tratava das questões que se referiam à agricultura familiar e, sobretudo, uma questão que para nós, naquele momento, era muito importante, que era a terra para mulheres, né? Então, nós que somos da rural, esse é um tema muito comum, pode não parecer comum para outras pessoas, mas existe um conjunto de sujeitos aí no Brasil que vivem no mundo rural, e que essa assistência técnica, né, ganhou um destaque muito importante no campo da ação de políticas públicas, né? Mas existe uma lacuna muito grande, Lidiane, que era, a gente sabia que essa terra, ela não só não chegava para toda a agricultura familiar, como ela chegava de forma muito desigual para as mulheres no meio rural brasileiro, né? E a partir disso, a gente foi convidada a desenvolver um projeto que era um projeto de formação em ATER na perspectiva do feminismo e da agroecologia, né? Nesse projeto, a gente começa ele em 2014, graças a essa parceria da Rural, que foi fundamental, né, para a gente conseguir receber esse recurso e fazer uma série de formações, seminários, oficinas, encontros. Então, acho que muitas pessoas conseguem ainda se lembrar de toda a movimentação que a gente fazia na Rural, né? Muita gente de fora, então a gente formou uma rede que hoje se configura com a Rede de Feminismo e Agroecologia do Nordeste, né? Composta por mais de 26 organizações não governamentais, 5 movimentos sociais, 3 universidades, além da Rural de Pernambuco, a gente tem a Universidade Federal do Ceará, a Universidade da Paraíba. Então a gente conseguiu construir uma rede para pensar em torno da temática da assistência técnica para as mulheres, né? E aí a gente se perguntava muito, assim, qual era o maior impeditivo das mulheres hoje acessarem as políticas públicas, né? O que que era? Essa era uma pergunta, o que a gente chama da pergunta geradora, né? E aí foi muito forte quando a gente chega à conclusão nesse coletivo que uma questão que era limitadora, era impeditiva das mulheres, né, se construírem como sujeitos políticos, de construírem a sua autonomia, de terem conquistado o seu espaço, era o acúmulo do trabalho doméstico e a violência, né? Na verdade, o acúmulo do trabalho doméstico, ele é uma violência, né? Porque esse é um trabalho muito cansativo, muito repetitivo, né? E que ele é que está no campo do que a gente chama, né, dos papéis de gênero que são reforçados numa sociedade machista e patriarcal como a nossa, né? E aí é muito interessante como agora, né, nesse tempo de pandemia, de que todos, né, e todas estamos em casa, nesse espaço doméstico, o tema do trabalho doméstico ressurge, né? E aí você vê alguns homens dizendo assim: nossa, mas eu tenho agora que cuidar da minha filha, eu não estou conseguindo mais produzir porque eu tenho que tem a aula, né? Tem a videoaula, e eu acho até engraçado, porque isso é parte do cotidiano das mulheres que foi historicamente invisibilizado, né? Então, a campanha pela divisão justa do trabalho doméstico, naquele momento, quando ela foi criada para a gente poder fazer um diálogo de como que o trabalho doméstico, quando ele não é dividido, ele sobrecarga para algumas pessoas dessa família de forma muito diferente, no caso são as mulheres. Então a gente pensou que essa campanha ela tinha que dialogar com a família, mas ela sobretudo tinha que mostrar para as mulheres que elas não têm obrigação de cuidar sozinhas, né? Que elas não têm obrigação de limpar a casa sozinha. E quando a gente fala do trabalho doméstico, a gente não está falando só de limpar a casa, a gente está falando de um conjunto de atividades que é feita desde da organização mental do que tem que ser feito, né? Do que a gente chama do planejamento, da execução, do trabalho com os filhos, da educação, da limpeza, do trabalho com os idosos, do cuidado desses idosos, né? Do cuidado para a reprodução da vida, e esse trabalho ele é fundamental para a reprodução da vida, né? Inclusive no campo psicológico, o sujeito ele precisa se sentir protegido, se sentir cuidado, né? Então a gente falava, esse trabalho ele tem que vir para a tona, ele tem que vir para o centro, ele tem que vir para a roda, né? Quem divide, aí a campanha nasce, né? Direitos são para mulheres e homens e responsabilidades também,
né? Esse foi o mote da campanha. A campanha saiu naquele momento dirigida às mulheres rurais, mas quando a campanha ganhou o mundo, muitas mulheres falavam, nossa, sou eu, né? Vocês vão ver o material da campanha, tem uma boneca, né, com muitos braços, e as mulheres dizem, nossa, sou eu. E aí tem uma outra questão que é fundamental, que é essa mulher que se identifica, ela não é só a mulher pobre, ela não é só a mulher rica, ela não é só a mulher jovem, ela não é só a mulher velha, né, mais velha, são as mulheres, né? É óbvio que existe uma desigualdade de classe que marca, né? Eu acho que a Luísa vai trazer isso muito forte para a gente. Quem é essa mulher que cuida mais? Quem são as mulheres que ocupam o trabalho doméstico, né? Por exemplo, as empregadas domésticas, na sua maioria, são as mulheres negras. Então, tem uma questão racial aí, tem uma questão de classe, mas a sobrecarga do trabalho doméstico, ela é parte das opressões que o patriarcado imprime na vida das mulheres, né? E aí a campanha, ela ganhou esse lugar, assim, dizer, nós precisamos levar a campanha para outros públicos, né? Nesse meio tempo veio a pandemia, e aí vocês estão acompanhando um monte de pesquisas que mostram, né, não só a sobrecarga do trabalho, mais uma vez recaindo, né, sobre as mulheres, o cansaço, o acúmulo, o desestímulo, a baixa autoestima, né, o peso psicológico, e acompanhado da violência doméstica, né? E aí a gente, então, agora se reuniu enquanto organizações e disse, a gente precisa tratar disso, a gente precisa voltar a falar que o trabalho doméstico, o acúmulo do trabalho doméstico, ele mata, e ele é uma das formas de violência contra as mulheres, né? E aí a campanha volta, agora a gente repaginou a campanha, né? A gente trouxe outras questões, aí a Selma acho que vai trazer isso melhor, né? E a gente botou a campanha na rua. E a campanha hoje, ela dialoga com as mulheres da periferia, ela dialoga com as mulheres rurais, ela dialoga com as mulheres urbanas, ela dialoga com a juventude também, né? Esse é um outro tema que para a gente é muito importante, Lidiane, porque a gente fala assim, e a gente vem provocando isso dentro da rural, né? Que a gente diz, ah, ótimo, a gente sabe que os estudantes têm problemas, né? Mas não é igual. A estudante, ela, além de ter os problemas, ela tem que cuidar da casa, ela tem que ajudar a mãe, né? Ela tem que cuidar do irmão, ela às vezes assume a casa, ela tem a violência doméstica, né? Então tem uma crivagem aí que é diferente na vida das mulheres e que a gente não pode se cegar a isso, né? E aí, acho que a campanha, ela traz para a gente reflexões importantes para a gente entender que nessa sociedade, as marcas do patriarcado, do machismo e do capitalismo na vida das mulheres se colocam de forma diferente e que a gente precisa tratar disso como uma questão da sociedade, né? Isso não é uma questão do casal, isso não é um problema, né, da família, isso é um problema que nós, da rural, e aí quero dizer, por exemplo, que ter uma creche na rural é fundamental, né? Porque as estudantes que não têm com quem deixar a criança, ela tem que levar para a universidade, ela tem que ter esse acolhimento, né? Então, é muito importante que a gente tenha creche na rural, é muito importante que a gente tenha acolhimento nos espaços, né? Para entender como que nós, mulheres, estamos chegando, né? Porque não são essas mulheres, somos nós, mulheres, todas nós vivemos de formas distintas, um dia umas mais, outras menos, algumas têm ajuda, outras não têm. E para finalizar, Lidiane, a gente quer que essa campanha ela chegue de forma educativa e transformadora, né? Que ela provoque reflexões para que a gente possa coletivamente mudar essa realidade, né? E aí, para mudar essa realidade, a gente tem que ter políticas públicas específicas, a gente tem que ter ações específicas, né? É importante que as instituições incorporem a campanha e pensem como que essa campanha ajuda a gente a mudar algumas coisas institucionalmente, né? Então, agradecer aí a oportunidade da Rural Live, vou passar também para as outras companheiras e a gente fica aqui nas prosas.
Professora, muito obrigada por ter aceitado o convite, né, de estar aqui discutindo com a gente. É uma campanha muito importante, né, inclusive porque inclusive as mulheres é que ajudam outras mulheres a tentar não se sobrecarregar, mas ficar naquele ciclo. Então, assim, a gente vê que é uma coisa muito séria, porque o impacto é socioeconômico, as mulheres podiam estar trabalhando, fazendo outra coisa, fora da pandemia, inclusive, mas elas estão muito ali no trabalho doméstico. Então, tem um impacto no estudo, em tudo que é da vida da pessoa, né? É influenciado por isso, e é um trabalho, inclusive, não remunerado, né? Então, às vezes, o casamento se torna, sei lá, como se a mulher fosse a empregada, não que ela fosse uma esposa que também merecesse de cuidados, né? Então, assim, é um tema muito importante, inclusive pelo que a gente tem um acirramento maior agora na pandemia. É o caso do Miguel, é uma coisa assim extrema também, que é bem difícil até falar disso, né? Porque foi algo que tocou todo mundo, né? As mulheres mães sentem isso, as filhas de empregada doméstica, eu sou filha de empregada doméstica, você também sente na pele, porque aquela criança poderia ser eu, né, na minha infância. Então você passa por vários trechos ali, né, as próprias empregadas domésticas, né, vivenciando aquilo, né, aquelas imagens, aquela situação. E então, assim, é um tema sensível, mas eu acho que é essencial, né, da gente colocar na ordem do dia. Então, para quem estiver aqui assistindo, aproveitem, né, para fazer perguntas também, né, de como a gente vai ter um bloco de perguntas mais ao final, mas aí vocês vão poder tirar dúvidas, né, com as nossas convidadas, e a gente vai poder aqui pensar junto, né, quais são as estratégias, né, junto à campanha. É para ter uma conscientização, não só das mulheres, né, porque as mulheres já sofrem o problema, são as vítimas, mas também de conscientizar os homens. Temos alguns aqui Sim. assistindo e a gente espera que Só para eles possam convidar finalizar, outros. Lidiane, só para duas questões que eu sempre falo, assim, eu acho que são duas coisas que são muito fortes. Quando a gente que trabalha com a mulher, é muito comum ouvir dizer assim, graças a. E a senhora é casada, e ela diz assim, não, eu sou viúva, graças a Deus. Isso é muito forte, assim, né? Porque ela está dizendo muita coisa para a gente. E uma outra questão que eu acho que é para a gente pensar o que significa essa estrutura da sociedade brasileira é a dificuldade que foi a PEC das empregadas domésticas, né? Assim, e a gente pensar que essa só foi ser reconhecida como uma categoria, né, de trabalho há menos de 10 anos, né? Então, assim, o que que a gente está falando quando a gente está falando do trabalho doméstico, mas também do trabalho doméstico como uma profissão, né? E como mulheres que passam a ter direitos, né? Então eu acho que são coisas que estão aí nessa estrutura dessa sociedade que a gente precisa romper. Muito obrigada, professora, pela sua explanação. Foi muito rica. Então, ela vai continuar aqui com a gente, a professora Letícia. E vocês podem continuar mandando perguntas aqui, comentários. O chat está bem participativo. E aí, para quem chegou agora, a gente ainda está na primeira convidada, então ainda vai ter mais três aqui com a gente. Então, vocês podem continuar assistindo, né, que tem muita coisa ainda aqui no debate. Então, começou agorinha. E reafirmar isso, né, que é uma live também em homenagem, né, ao Miguel, a mãe dele também, a Mirtes. Então, que a gente possa, de alguma forma, contribuir. Acho que um debate desse ajuda na conscientização, mas quem puder apoiar a família de outra maneira também, fica o convite. E agora, nós vamos para o próximo bloco, com a Selma Glória, que é do Movimento de Organização Comunitária MOC da Bahia. Selma, boa noite. Muito obrigada por ter aceito o convite. É um prazer estar com você aqui, né, com a gente na Rural Live. Te ouvir vai ser massa. Então seja bem-vinda. E a gente, assim, você podia se apresentar um pouco mais, né, e comentar um pouco como é que você percebe, né, a importância da campanha nesse período de isolamento social, da pandemia, e o que é que você acha, né, que a gente pode fazer também, né, para potencializar a campanha. Então, boa noite a todas, boa noite às companheiras que estão partilhando esse espaço, né, de dividir essa live, fazer esse bate-papo. Boa noite, Lidiane, prazer, e desde já agradeço ao convite da Rural Live para estar fazendo esse debate, que, sem dúvidas, ele é extremamente necessário, e ele vem no momento em que em que as mulheres, elas estão gritando mesmo por atenção de algo que é tão naturalizado na nossa sociedade, que é a injusta divisão do trabalho doméstico e a violência, né, a violência contra as mulheres e meninas que tem se acentuado aí nesse período.
Bom, você meio que me apresentou. Meu nome é Selma Glória, eu sou técnica do MOC, eu coordeno o programa de gênero, geração e igualdade racial. Também eu integro o GT de Mulheres da ANA e a Rede Feminismo e Agroecologia, né, que foi esse espaço que a gente construiu essa campanha, né, e que potencializou a atuação das mulheres e potencializou a atuação das organizações em temáticas que são, para a gente, extremamente necessárias, mas que nem sempre recebe uma atenção devida. E é importante falar, Letícia começou a contextualizar, contextualizou muito bem a campanha. É importante a gente trazer aqui que, na época, essa campanha ela foi construída pelas mulheres rurais, por técnicas das organizações. Então, cada detalhe da campanha sobre a temática e como ela poderia... ganhar os meios de comunicação de acesso que as mulheres, principalmente as rurais, tinham. Então, todos os detalhes foram muito discutidos e participativos. Acho que esse foi a grande riqueza dessa campanha, contar com a colaboração direta, a participação das mulheres nessa construção, né? Eu lembro do momento em que foi apresentado o primeiro... foi apresentada a primeira versão da campanha, e aí tinha uma mulher trabalhando em casa de sapatilha, e a companheira falou, não, mas a gente não trabalha de sapatilha, é de chinelo, tira a sapatilha e bota chinelo. Então, é nesse processo, é com esse olhar das mulheres rurais, né, das mulheres das periferias que estão no dia a dia nessa labuta do trabalho doméstico, que elas precisam ser ouvidas e elas precisam participar diretamente da construção desses processos. Então, essa foi a grande riqueza da campanha. Nessa relançamento da campanha que a gente está chamando, ela vem no momento em que, com a pandemia no Brasil, a gente diz, as desigualdades elas não estão aparecendo agora, mas elas estão... elas aumentam na medida em que as mulheres elas estão em isolamento, né? A maioria delas com seus companheiros, né? Com sua família, seus companheiros, onde a gente costuma dizer que a divisão injusta do trabalho doméstico ela é também uma violência. E como é que essas violências, elas... se ampliam nesse momento de pandemia, né? Onde as mulheres elas estão mais isoladas, onde elas têm mais dificuldade de acesso a outras redes de apoio, que a gente considera extremamente importantes, principalmente nas áreas onde o acesso aos mecanismos de atenção e de proteção às mulheres, eles não estão funcionando possivelmente como deveria, também por conta da pandemia, a dificuldade das mulheres acessarem esses espaços e contar com as redes de apoio. Então, a gente considera que essa campanha ela veio no momento em que as mulheres, nós mulheres, as mulheres de modo geral, elas gritam por socorro, por ajuda de alguma forma, e a gente precisa escancarar, porque é uma questão que, muitas vezes, ela se mantém silenciada, né, por ainda ser questões naturalizadas. Então, acho que uma das nossas inquietações é dar visibilidade a esse problema, né, e também desnaturalizar tanto o trabalho doméstico e encará-lo como uma violência, como também a violência doméstica contra mulheres e meninas também. Então, essas duas questões, elas são fundamentais para que ela ganhe uma proporção, para que ela ganhe debate, para que a gente aproveite esses espaços, né, para que a gente possa coletivamente pensar em estratégias, né, de políticas públicas e de quais outras ações a gente pode estar construindo coletivamente para... inclusive para a gente desconstruir esses estereótipos de gênero, né? Porque o trabalho doméstico, ele é essa concepção, né, de que
contém dois princípios que eles são norteadores, que é o princípio da separação, o trabalho que é de homem, o trabalho que é de mulher, e também o princípio hierárquico, né? Aqui, o trabalho do homem vale mais do que o trabalho da mulher, ele tem mais valor do que o trabalho da mulher. Então, a campanha, ela precisa trazer essas dimensões, né? Desconstruir esses estereótipos de que trabalho doméstico é um trabalho da mulher, né? E essa hierarquia, porque o trabalho doméstico, como a professora Letícia já colocou, ele é essencial para a manutenção da vida, né? E aí a gente precisa, quando a gente fala na divisão justa do trabalho doméstico e enfrentamento às violências, a gente precisa fazer um recorte. A gente sabe que o trabalho doméstico, ele impacta a vida das mulheres em todas as suas dimensões, econômica, social, cultural, psicológica, questão de saúde, e a gente precisa também entender que ele afeta de maneiras diferentes as diferentes mulheres, vamos dizer assim, né? E o impacto que isso traz na vida das mulheres quando elas são pobres, quando elas são negras, é um impacto muito maior, porque a gente está falando de gênero, a gente está falando de classe e a gente está falando de raça, né? Então, essa interseccionalidade, né? E a somatória das opressões, quando essas mulheres, elas têm pouco poder aquisitivo, elas estão em situações de maior vulnerabilidade. Ela lembrou muito bem, né? A Mirtes e a Marta são histórias de mulheres que representam um percentual elevado de mulheres e de mulheres negras que estão na base da pirâmide. Então, a violência doméstica e a divisão injusta do trabalho doméstico, certamente ela vai afetar todas as mulheres, porém, de maneiras diferentes, né? E mulheres que vivem em diferentes condições. Então, a campanha, ela tem esse propósito de desnaturalizar, de desconstruir esses estereótipos, e a desconstrução dos estereótipos, ele vem por várias vertentes, né? Pela educação, pelas políticas públicas, pelas grandes mídias, as propagandas, elas são reprodutoras das desigualdades, né? Da feminização da pobreza, e acaba fortalecendo esses estereótipos de gênero, né, daquilo que é um trabalho de homem, daquilo que é trabalho de mulher. O trabalho de mulher, ele vale muito do que o trabalho dos homens. Então, para as mulheres, essa campanha, ela tem uma importância enorme, e eu vou falar também do campo mais específico das mulheres rurais. Então, numa pesquisa recente com as mulheres rurais, sobre o acesso das mulheres às cisternas, né? As cisternas de placa, primeira água para beber, e aí as mulheres, no processo da pesquisa, a gente perguntava qual era a divisão desse trabalho e como era a participação dos homens no prover a água para dentro de casa para uso doméstico. Elas falavam, eles de vez em quando ajudam. Mas ajudam como? Eles colocam os vasilhames nos animais, né, e eles vão buscar essa água. Isso num percentual muito pequeno. Então, a diferença ela tá também em como é que esse processo ele é desenvolvido por homens e por mulheres. As mulheres é com a lata d'água na cabeça e os homens é transportando água nos seus animais. Então, a gente precisa fazer, ampliar esse debate com as organizações, com as mulheres rurais, e a gente precisa potencializar a nossa capacidade de resistência, de resiliência, né, numa sociedade que ela é tão opressora, que ela é tão machista. Recentemente saiu dados do IPEA sobre o trabalho doméstico, né? E esses dados, eles chamam a atenção, né, desse período de 2016 a 2019, os homens, eles tinham 10 horas, desenvolviam 10 horas
e aí semanal, né, de trabalho doméstico, enquanto as mulheres elas desenvolviam 20 horas e 54 minutos. De 2016 para 2019, essa contribuição, essa responsabilização dos homens no trabalho doméstico se manteve às 11 horas, e as mulheres aumentou significativamente de 20 horas e 54 para 21 e 44. Então, a gente percebe nesses dados e o quanto nesse período de pandemia isso se reforça, isso aumenta, né? E essa opressão, certamente, né, ela também aumenta na vida das mulheres. E é importante falar que a contribuição dos homens em muitos momentos no trabalho doméstico está muito mais relacionado a pequenos reparos. Ele está relacionado a ajudar o filho na atividade, a orientar o filho na atividade, que não é ajuda, é uma obrigação dele, a fazer a feira, mas quando chega em casa, quem tem que lavar, limpar, guardar, organizar, não é o homem que faz na maioria das vezes. Então, a gente percebe o quanto esse... E aí, se for colocar, a professora Letícia estava falando, né, das mulheres, as professoras, as pesquisadoras, como é que está essa rotina de home office quando, além do trabalho doméstico, o trabalho de home office, quem tem filhos, dedicar tempo em orientar os filhos em atividades, né, escolares, enfim, né, o cuidado necessário. E então, esse momento da pandemia, ele se faz mais que necessário, né? E a gente precisa pensar na divisão justa do trabalho doméstico, no enfrentamento às violências, nas suas vertentes, né, diversas aí, na saúde, na educação, nas políticas públicas. Lutar por uma educação não sexista é um compromisso, é uma missão, é um dever que tem que ser de toda a sociedade. Pensar em políticas públicas, garantias de creche, suporte para as mulheres. Interessante que nesse debate mais com as mulheres rurais, e a gente lembra de várias momentos diversos em que fomos discutindo essa relação do trabalho das mulheres, da dedicação do trabalho doméstico e a participação delas na assistência técnica, nas atividades de formação política. E elas falaram: olha, se eu for participar dessas atividades, eu preciso levar o meu filho. E levar a criança para essas atividades, é preciso garantir também um lugar seguro para essas crianças. Então, nesse processo em que as mulheres conseguiram interferir, né, na lei de ATE para garantir que as atividades onde envolvesse as mulheres tivessem também as cirandas para garantir a participação tranquila das mulheres e a segurança dessas crianças. Então, temos uma estrada, né, enorme aí pela frente, desafios. Eu não sei como está meu tempo, pode ir me orientando, tá? E a gente precisa discutir essas questões trazendo para a interseccionalidade de classe, de gênero e de raça, porque ainda quem se mantém na base da pirâmide social são as mulheres negras que estão nessa base de sustentação. Então, é importante a gente trazer esse debate. Aí a campanha ela está ficando muito bonita, muito potente, as peças que estão sendo produzidas, e a gente aqui já faz essa convocação, né, a todos e todas que estão acompanhando essa live, que se envolva na campanha, que compartilhe esse material, que faça esse debate em casa, que trabalhe o vídeo, as peças que forem produzidas nos espaços onde vocês tiverem essa oportunidade, seja nas escolas, seja em casa, seja nas suas organizações, porque não é possível a gente superar essas desigualdades, essa violência, se a gente também não começar a questionar esses padrões de masculinidades, né? E esses padrões de masculinidades, ele é reforçado muito nesses espaços, família, escola, né?
nas organizações que elas são peças-chave aí nesse enfrentamento às violências, se a gente não discutir esse padrão de masculinidades, teremos também dificuldade de enfrentar a violência. O que é trabalho de homem, o que é trabalho de mulher, é aprendido desde cedo, né? As crianças aprendem desde cedo aquilo que eles devem fazer, aquilo que eles não devem fazer, sob uma orientação de um padrão de masculinidade que deve ser seguido, deve ser, né, que já é estabelecido e precisa ser seguido. Então, eu acho que essas questões, elas são extremamente necessárias para a gente superar as violências, para a gente conseguir avançar numa divisão justa do trabalho doméstico e para que a gente tenha mulheres em seus espaços diversos, né, com suas pautas diferentes, mas que sofrem de um mesmo problema. Muitas mulheres costumam falar que isso também é uma pandemia, né? É óbvio que a gente não está comparando com Covid, mas como é que essa questão ela deixa de ser naturalizada, silenciada, e para que nós possamos debater em espaços diversos, desconstruindo esses padrões de masculinidades, desnaturalizando as violências e promovendo uma divisão justa do trabalho doméstico. Selma, muito, muito boa a tua colocação, né? Foi uma explanação maravilhosa, acho que traz uma dimensão sociocultural, também dos hábitos, né, da sociedade, né, do machismo também, da misoginia, de certa maneira. Então, muitas mulheres sofrem violências que não é apenas física, mas a simbólica também. Então, sim, a exploração doméstica, do trabalho doméstico, né, nos lares, também é uma forma de violência, né? Então, essa campanha, ela vem num momento muito importante. Então, a gente está aí já na metade do programa falando bastante dessa campanha, e para vocês conhecerem um pouco mais, né, a gente tem os materiais da campanha, né, tem esse cartaz muito bem produzido, né, o que você faria se tivesse um tempo só para você. É uma reflexão bem interessante, mas que a imagem também traz ali como é que as mulheres se sentem, né? Você tem que meio que ser o que o pessoal chama, né, uma super-heroína para lidar com mil coisas ao mesmo tempo, e esses ditos super-heroínas é também uma maneira de romantizar, né, a exploração. Então, exatamente, a gente não deve achar normal estar sempre cansada, precisar no mesmo dia lidar com mil tarefas ao mesmo tempo. Então, isso não é normal, e a gente tem que desconstruir isso, né, de que eu consigo fazer muita coisa durante o dia. Tipo, não é normal isso, e não faz bem também. Então, esse é o cartaz da campanha, muito legal, pela divisão do trabalho doméstico. Me dá só um parêntese, é um fato que é bem interessante. Quando eu perguntava às mulheres isso numa pesquisa do mestrado, depois que elas passaram a acessar as cisternas, ter as cisternas em casa e não ter esse tempo para providenciar água para uso doméstico, o que elas faziam com esse tempo, né? E a maioria delas colocavam que elas dedicavam mais tempo ao cuidado dos filhos, dedicava mais tempo aos seus quintais, né, para produzir alimentação, para vender o excedente. E em poucos momentos ela falava, dedico mais tempo para mim. E aí foi bem engraçado que uma delas falou assim, olha, agora a gente também tem tempo para namorar, porque nem vontade a gente sentia, né? Então, sim, essa coisa que parece que não tem importância, mas isso é fundamental na vida das mulheres, esse tempo, e esse tempo para cuidar de si, né? Então, é importante que a gente pense, né, que esses dados do IPEA, ele precisa diminuir, e esse tempo as mulheres precisam dedicar para si, que a gente sempre pergunta, quem cuida de quem cuida, né? E precisamos cuidar, nos cuidar, e cuidar umas das outras. Então, esse cartaz é massa, e também tem um vídeo, vamos ver se a gente consegue colocar agora, da campanha, que explica bastante, né? Mostra ali como é que a mulher se sente e dá uma dimensão bem legal, né, para mostrar para o público, né, uma forma de se conscientizar, você entender quanto mulher, né? Então agora vai passar o vídeo da campanha.
Então, a gente vai tentar colocar depois aqui o vídeo, tá? Mas enquanto a gente vai resolvendo, a gente queria agradecer a Selma, né, pela participação. É, foi muito bacana as tuas explicações, acho que contribuiu muito, enriqueceu bastante o debate, né? E que ela vai continuar aqui. Então, se você tem mais perguntas, pode deixar aqui no chat, a gente vai passar pelo chat rapidinho, enquanto que a gente vai para o próximo bloco, né? Com a Luísa Batista, da Federação Nacional das Trabalhadoras Domésticas. Então, aqui no nosso chat, vamos ver quem está por aqui. A professora Maitê está por aqui, falando bastante, comentando aqui, né, sobre a pauta ser importante. Várias pessoas parabenizando. É, vamos lá. Vaninha Cunha, dizendo que arrasou muito, Selma. O José Geraldo está por aqui também, ó, falando que foi uma boa explanação, né, parabenizando também. Então, todo mundo achando bem interessante, né, o tema, a importância, né, que está na ordem do dia. E aí, para quem tiver com dúvidas, aqui embaixo, né, no nosso vídeo, está passando o link da campanha no Facebook, é facebook.com/ pela divisão do trabalho, justa do trabalho doméstico, e também tem um e-mail, então vocês podem entrar em contato, né, com a campanha, sugerir, compartilhar o vídeo, que também está na página do Facebook, e assim que possível a gente vai voltar aqui com o vídeo. É, vamos ver aqui se já está aqui disponível a Luísa para participar. Luísa, boa noite. Boa noite, Lidiane. Boa noite às companheiras que também estão participando da Rural Live. Boa noite a quem nos está assistindo. Prazer estar com vocês. Eu sou Luísa Batista, estou presidenta da FENATRAD, Federação Nacional das Trabalhadoras Domésticas. É, também da direção da CUT, militante do Fórum de Mulheres de Pernambuco, e um dia para lá de cansativo, e ainda vou lavar roupa hoje, viu? Porque aqui onde eu moro é um dia com água, que é hoje, e 4 dias sem água. Eu ainda vou fazer o serviço sozinha, porque eu moro só, né? Então imagina como é que ainda vai ser o meu final de noite. É o trabalho doméstico. Trabalho doméstico que a gente fica, assim, cansado, né, que essa campanha consiga ajudar, né, nesse momento, né, das pessoas terem mais consciência, conseguir ajudar as mulheres, é, e também agradecer, né, por estar dedicando esse tempo, né, embora um dia tão atarefado, tendo uma militância tão ativa, fora o trabalho em casa, é, dedicar esse momento aqui com a gente, e a gente fica bem feliz. Então, agradecer, Luísa, pela sua presença, é, e a gente queria, assim, que você comentasse um pouco mais, falasse um pouco, né, sobre como é que tem sido, né, para as trabalhadoras domésticas não terem, né, é, a oportunidade de se cuidar em casa durante a pandemia, né, serem obrigadas aí a trabalhar, algumas são demitidas, né, do trabalho, né, não recebem nem o salário, são demitidas, e algumas, para receber, precisam trabalhar, às vezes os patrões não estão nem com essa consciência, né, de manter o salário para que as desempregadas domésticas possam ficar em casa se cuidando e da sua família também. É, então, então, como é que tem sido esse momento, né, e como é que o AFIN tem ajudado nesse processo? Bem, nesse momento de pandemia tá sendo terrível, né? Nunca foi fácil para as trabalhadoras domésticas, nunca foi fácil. É sempre a jornada dupla, tripla, porque muitas de manhã antes de sair, leva os filhos, deixa na escola, vai para o trabalho, volta... É, vai cuidar, né, dos filhos, vai cuidar do serviço da casa, ou seja, ela tem aquele trabalho, chegar na casa da empregadora, cuidar das crianças da casa onde trabalha, onde tem criança, cuidar da casa, cuidar do almoço, enfim, organizar toda a casa onde trabalha e quando sai, pegando esse transporte horroroso, né, porque cada dia que passa o transporte está pior, né, e agora, nesse momento de pandemia, que falam em isolamento social, que os ônibus não podem andar lotado, e piorou a situação porque as empresas reduziu a frota, né? Não botou a frota toda na rua, que já era deficiente, né? Já era complicado, e depois da pandemia, então, ficou pior ainda. E aí, nesse momento de pandemia, logo no início, quando houve a quarentena, a Federação Nacional das Trabalhadoras Domésticas lançou uma campanha: cuida de quem te cuida. Deixe sua trabalhadora doméstica em casa com remuneração. Não teve uma adesão esperada, né? Infelizmente, não teve a adesão esperada.
mas sabemos, sim, de muitas empregadoras que, ou porque resolveu aderir à campanha, ou porque teve a consciência e resolveu deixar, pelo menos tem até algumas companheiras que são filiadas ao sindicato, que estão em casa recebendo o salário, mesmo sem estar na medida provisória 936. Então, nesse momento, nesse contexto de pandemia que a gente está vivendo, muitas trabalhadoras estão mais prejudicadas do que nunca, porque são vários fatores, né? Tem aquela trabalhadora que trabalha sem registro em carteira, tem aquela trabalhadora que trabalha um ou dois dias numa casa e, infelizmente, a lei complementar 150, que regulamenta nossos direitos, fala que não é vínculo empregatício, apesar de que a federação sempre defendeu que até um dia, se você está realizando um trabalho numa residência, até um dia é trabalho doméstico, sim. A pessoa está realizando um trabalho, está sendo remunerada para isso, então deveria, sim, ter vínculo empregatício. Infelizmente, nós não conseguimos alcançar esse objetivo, mas, no momento, com o desgoverno que temos, nós não podemos chegar e tentar pedir uma revisão na Lei Complementar 150, mas isso é luta futura, né? Não há mal que dure para sempre, então é luta futura. O que acontece é que tem um prejuízo, aquela que está trabalhando sem carteira assinada, então o empregador não pode pedir a suspensão do contrato para que o governo fique pagando e ela possa ficar em casa. Então, ele também não quer pagar, porque ele acha um absurdo, né? A classe média, infelizmente, ainda tem muito isso, querer a servidão. Então, ele acha um absurdo pagar para a trabalhadora doméstica ficar em casa. E aí tem aquela questão que a gente sempre fala, quarentena é direito, não é privilégio, é direito. O trabalho doméstico, a gente tem uma luta de quase um século, a luta das mais antigas, né? Dona Laudelina de Campos Melos e outras tantas, tem quase um século, são 86 anos de luta para se garantir o que temos, o pouco que temos hoje. A CLT tem menos tempo de construída, né, de aprovada, do que a luta das trabalhadoras domésticas. No entanto, a gente só conseguiu ter os nossos direitos regulamentados totalmente, né, o que temos hoje, em 2015, porque até a emenda constitucional já tinha uma convenção da OIT, a Convenção 89, teve a emenda constitucional aprovada em abril de 2013, e a única coisa que a gente conquistou naquele momento foi a jornada de trabalho e o que já tínhamos. Mas FGTS, o abono família, adicional noturno, seguro-desemprego, esses vieram em 2015. Então, como disse a professora Letícia, né, se não me engano, eu sou ruim de guardar nome, viu, gente? Por favor. Eu acho que é a idade. Então, eu acho que foi a professora Letícia que falou, né, que conseguimos regulamentar os nossos direitos, né, ser reconhecidas a partir de 2015, apesar da luta já ter quase um século. E hoje a gente vê que toda a nossa luta, nesse momento de pandemia, quando a gente sempre buscou a valorização do trabalho doméstico, a sociedade nunca reconheceu o valor do nosso trabalho. Nunca reconheceu. Tanto é que os nossos direitos chegaram aos pouquinhos, né? A cada década se conseguia alguma coisa. Agora, nesse momento de pandemia, aí a gente vê a classe média alta, né? Não quer abrir mão da servidão. E aí a trabalhadora, nesse momento que deveria estar em casa com a sua família, cuidando dos filhos, já que estamos num período que não está tendo aula. E aí eu quero deixar claro aqui o meu apoio também, o apoio da federação aos professores, porque eles não estão fazendo, dando aula presencial, mas estão dando aula online, usando o próprio computador. Aumenta a conta de energia, aumenta a internet, e eles não estão recebendo um centavo por isso, né? E a mãe que precisa que tenha uma creche ou que tenha escola para deixar o filho ir trabalhar, ela não pode.
Então, ela fica numa situação delicada. Isso sem contar que tem muitos empregadores que agem de forma desleal, né, de forma errada, exige que a trabalhadora permaneça no local de trabalho. O caso da Mirtes é um exemplo claro disso, né? Ela estava muito tempo já sem ir em casa, o menino sentindo saudade, ela foi pegar o filho e a gente sabe o que é que aconteceu, né? Houve toda essa série de acontecimentos e findou a criança que veio a óbito. E a Mirtes está aí, sem o filho, sem o emprego. E hoje a gente vê que muitas companheiras, inclusive no Rio de Janeiro, a primeira morte foi de uma trabalhadora doméstica. A primeira morte por Covid foi de uma trabalhadora doméstica. Os patrões vieram de férias, né, da Itália, contaminados. E aí o dinheiro não traz felicidade, mas ajuda muita coisa, né? Ajuda a se conseguir muita coisa. O que é que eles fizeram? Se trataram. E a trabalhadora doméstica continuou no trabalho, né, servindo a eles. Por fim, ficou contaminada e não teve a mesma chance de se cuidar, veio a óbito. Depois disso, os sindicatos recebem reclamação, recebem o tempo que a gente estava aberto, né? Porque com o lockdown a gente teve que fechar. A gente não pôde ficar com o sindicato aberto, então muita coisa a gente fica sem saber por isso. Mas disponibilizamos um número e muitas companheiras chegou e, ó, eu estou tendo que ir trabalhar, eu não tenho com quem deixar meu filho. E como é que eu faço? O que é que você vai dizer numa hora dessa a uma companheira que está numa situação dessas, né? E isso também é a divisão injusta, porque infelizmente essa campanha que está sendo feita, perfeito. E espero que traga bons resultados, né? Hoje, quando a professora Letícia, logo quando ela começou a falar, ela falou naquela situação do patrão, né, que falou que hoje vê o quanto o tempo que ele perde tendo que cuidar da filha e ter que fazer o trabalho dele home office. Isso, muitos já reconheceram isso, inclusive com comentários na internet. Mas quando terminar, quando passar esse período crítico da pandemia, será que esse reconhecimento vai continuar? Será que esse cidadão, ele vai continuar ajudando a esposa dele nos dias que tiver de folga? Será que ele vai entender no dia que ele chegar e a trabalhadora não teve tempo de fazer mais algumas tarefas designadas para ela, porque ela teve que ficar com a criança? Não entende. Muitas chegam no sindicato reclamando, a gente sempre faz reunião no segundo domingo de cada mês. Não estamos fazendo abril, maio, nós não fizemos, junho também não, porque estamos vivendo esse momento de quarentena e a gente não vai abrir o sindicato para ter aglomeração. Mas a gente sempre faz reunião e o que a gente escuta é absurdo. É patrão que chega gritando com a trabalhadora doméstica, ou seja, isso já é assédio, né? Assédio moral. Sofre, muitas sofrem violência física, muitas sofrem assédio sexual. Então, o trabalho doméstico, eu não posso falar de outros países, né? Mas o Brasil é o país que acredito que tem o maior número de trabalhadoras domésticas. Foi divulgado uma pesquisa do IPEA, né? E entre mais de 7 milhões de trabalhadoras domésticas, a gente nunca conseguiu ter 50%. Ora, 50%, a gente nunca atingiu o patamar de 40% de trabalhadoras registradas. E ainda tem mais isso, né? Além de estar num momento que não está sendo respeitada a quarentena, de estar trabalhando sem a carteira registrada, a gente ainda vê essa situação do desrespeito aos nossos direitos. Sem carteira assinada, aquelas que trabalham um ou dois dias na mesma residência, nenhum contrato é firmado, ou seja, nenhum vínculo empregatício. E muitas, depois que a lei complementar foi aprovada, aí teve o golpe em 2016, né, que destroçou o que a gente
buscava melhorar, desconstruiu, e veio toda essa questão de retirada de direito da classe trabalhadora, reforma trabalhista, que eu acho que isso não é uma reforma, é uma deforma, porque foi uma reforma que beneficiou apenas os empregadores. Veio a deforma da Previdência e as trabalhadoras domésticas, muitas, até que elas consigam se aposentar, vai demorar, porque muitas não param muito tempo, né? Porque é uma atividade bem rotativa. A trabalhadora, ela não passa muito tempo nos locais. Tem trabalhadora que passa 20, 30 anos. E essas que passam 20, 30 anos, muitas vezes, a gente atende no sindicato e fica com um nó na garganta, porque chega adoecida, amparada por alguém, e aí deu entrada no benefício, quando ela pensa que não, ela não teve a previdência recolhida. A previdência social não foi recolhida. Então, o INSS, né, que deveria conceder o benefício e notificar o empregador, reclamado judicialmente o período que aquela trabalhadora tinha a carteira assinada e não foi recolhida a Previdência Social, não. A corda arrebenta do lado mais fraco. Ela tem o pedido de benefício indeferido, muitas vezes também não tem a aposentadoria. Há algum tempo, segundo pesquisas do próprio IPEA, a idade das trabalhadoras domésticas, houve um período que as jovens, né, era de 18, né, porque o trabalho doméstico ele não é permitido para menores de 18 anos, então houve um período que de 18 aos 29 anos era a maioria. Hoje já não é assim. Então, tem muitas trabalhadoras que estão aí dos 49 aos 60 anos, trabalhando, sem carteira assinada, e ainda, além do trabalho doméstico realizado na casa dos empregadores, quando ela chega em casa, ela ainda tem que fazer as tarefas domésticas, porque, infelizmente, a nossa cultura é que tarefas domésticas é coisa de mulher. E nós entendemos que não é coisa de mulher. Tarefas domésticas deve sim ser executada por todas as pessoas que habitam naquela casa. Mas essa é a nossa visão, nós que trabalhamos, que desconstruímos diuturnamente essa fala de que o trabalho doméstico é coisa de mulher, a gente praticamente está, como se diz, enxugando gelo, porque são muitas falas. A gente que tem esse entendimento, a gente procura desconstruir, mas, infelizmente, a sociedade ainda é muito machista, muito preconceituosa, e a gente sabe que vai levar muito tempo ainda, né? E as campanhas, elas têm que ser, acho que, permanentes. Eu vi o cartaz, né? O card da campanha que vocês mandaram para mim no grupo. Eu vi, muito bom. E assim, eu acho que muitas mulheres gostariam, sim, de ter um tempo só para elas, um tempo onde elas pudessem acordar a hora que quiser. Hoje eu já posso me dar o luxo de fazer isso, porque eu moro sozinha, meus dois filhos estão casados, estão na casa dele. O meu filho mais velho faz as tarefas em casa, ele ajuda a esposa dele, ele ajuda não, ele divide tarefas em casa, mas o meu filho caçula, ele está até aqui em casa, chegou agora. Ele não divide. Só que eu criei os dois iguais. Mas é como se na cabeça dele é a mulher que tem que fazer o serviço, porque ele trabalha fora de casa, ele traz o dinheiro para fazer compras, para pagar as coisas. Então, e ele divide. Ontem mesmo cheguei lá, ele estava varrendo a casa, ajudando a esposa dele, né? Ajudando não, dividindo. Mas é uma coisa, sabe, que martela aqui dentro. Quando é que essa macharada, né, vai entender que se come, dorme,
usa roupa, por que que não pode também dividir as tarefas domésticas? Por que que não pode dividir as tarefas domésticas, né? Então, vi o cartaz. Hoje eu posso me dar o luxo de ter um tempo para mim, porque como eu moro só, então as tarefas da casa têm que ser executadas por mim mesma, né? Que eu ainda hoje ainda vou lavar roupa. Então, as tarefas da casa têm que ser executadas por mim mesma, mas eu moro só. Mas eu tive um companheiro durante 21 anos que ele não lavava um copo. Ele não lavava um copo. Eu sofri várias cirurgias, porque eu tive CA de mama, eu sofri várias cirurgias, e mesmo assim ele não lavava um copo. Já o meu filho, que não dividia as tarefas com a esposa, para mim, naquele momento, ele fazia. Ele lavava até roupa, mas ele não lavava um copo. Era uma coisa absurda. E a irmã dele dizia que ele estava certo, porque trabalho de casa, né, é coisa de mulher. Então, esse card, né, esse filmezinho que eu vi que você tentou passar, mas não foi todo, né, é muito importante, né, que a gente amplie essa campanha e divulgue bastante, né? Porque, segundo a minha querida mãe dizia, é água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, né? Então, vai ser essa coisa constante, né? Essas campanhas constantes, que é uma trabalheira danada, mas que vai sim se desconstruindo essa cultura infeliz de que o trabalho doméstico é só obrigação nossa. Não é, não. O trabalho doméstico tem que ser dividido. Principalmente aquelas mulheres que trabalham fora de casa, né? Porque muitas trabalham o serviço da casa, são donas de casa e essas sofrem mais. E aquelas que trabalham fora da residência, seja ele o trabalho doméstico remunerado, seja em outra categoria de trabalhadoras, em outro espaço de trabalho, essas quando chegam em casa, mesmo aquela que pode se dar o luxo de pagar uma trabalhadora doméstica, ela ainda tem um trabalhozinho a fazer, que é revisar se está tudo certo, se a comida tá pronta, se a casa está limpa. Então, ainda tem o trabalho da revisão. Infelizmente, é uma coisa ainda muito presente e que a gente vai levar anos para desconstruir. E aí eu queria só dizer, por último, que o trabalho doméstico, ele é base de organização da sociedade, mas que nesse momento de quarentena ele não é essencial. Portanto, a gente gostaria muito, sabe, que os empregadores, as empregadoras, tivessem essa consciência. Se eles não trabalham em atividades essenciais, como saúde, como segurança, que eles tenham essa consciência e deixem a trabalhadora doméstica em casa, aqueles que estão tudo certinho, né, carteira assinada, registrada, é social pago, suspendam o contrato de trabalho dessa trabalhadora, deixe que ela fique em casa. E aqueles que não registraram e não pagaram é social, então tá. Se não pode acessar a medida provisória 936, por quê? Não cumpriu com os encargos sociais, então que tenha consciência e entenda que quarentena não pode ser um privilégio. Quarentena é um direito de todos e todas, com as exceções dos serviços essenciais. É isso. Muito bom, Luísa. Toda a explicação que você deu, toda a dimensão, inclusive de organização das trabalhadoras domésticas, ainda mais nesse período, né, que as organizações sindicais, organizações sociais, de uma maneira geral, da sociedade civil, que tem esse papel de organizar os trabalhadores, né, de lutar por direitos, ou de esclarecer também, porque tem muitas empregadas domésticas que nem conhecem seus direitos, né, não assinou a carteira, tudo bem, ou às vezes. Tem agora você pode assinar até um MEI, né, microempreendedor individual, aí, né, conseguir Que alguma a coisa, mas gente mesmo assim é não. problemático, né? Mesmo assim é É. problemático, né? Só um pequeno adendo. A FENATRADE lutou por direitos e ainda luta por direitos. E o MEI, que é o microempreendedor individual para o trabalho doméstico, ele não é aquilo que a gente lutou, porque ela tem aquela ilusão que eu não vou ter patroa. Tá, ela não vai ter patroa, mas ela vai ter que ter o tempo de serviço dela à disposição de quem contrata. Ela, o serviço doméstico, se você trabalha, por exemplo, com docinhos, com salão de beleza,
várias outras coisas, você pode aumentar a sua cartela de clientes. Mas o trabalho doméstico, que é um trabalho que ele toma muito tempo, ela não vai conseguir ter duas, três casas no mesmo dia. Não vai conseguir fazer. A limpeza, e que as pessoas nunca contratam apenas para uma diária simples. Então, ela não vai conseguir fazer. Então, essa trabalhadora, ela vai ter uma cartela de clientes limitada. Ela vai pagar INSS, sim, mas ela nunca vai ter FGTS. Se ela engravidar, quando ela descansar, ela só vai ter aquela licença maternidade. Ela não vai ter férias. Para ela tirar 15 dias de descanso, ela vai ter que economizar muito e trabalhar dobrado. Ela não vai ter 13º, porque ela é uma pessoa CNPJ. Então, se houve uma luta de quase um século, se conquistou tantos direitos, que infelizmente são desrespeitados ainda hoje. Mas por que que a Fenatrade vai defender que a trabalhadora doméstica se inscreva como MEI? Não. A essa defesa a gente nunca vai fazer, porque mesmo sabendo o que está acontecendo, mas é uma defesa que a Fenatrade nunca vai fazer, é que a trabalhadora doméstica, né, aquela que presta serviço apenas um dia, que ela se inscreva como MEI. Melhor que ela pague a previdência social dela como autônoma, mas que ela tenha a possibilidade de, no futuro, quando se estiver, sabe Deus quando, mas a luta vai continuar para que a gente tenha direito a ter pelo menos um dia de trabalho numa casa, mas que tenha, sim, um contrato firmado. Essa é a luta da Fenatrade. A gente não apoia que a trabalhadora doméstica se cadastre como MEI. Sei que hoje isso está muito forte, né? É, a modernidade, e essa modernidade, infelizmente, ela precariza as relações de trabalho, principalmente do trabalho doméstico. É isso. Sim, e é uma forma de também esvaziando, né, a forma de organização. Então, isso que a senhora falou é Exato. muito importante, né? Desse negócio do empreendedor, você é empreendedor, você trabalha quando você quer, e a gente sabe que não é bem assim. É, então, as empregadas domésticas, elas têm muita coisa, né, que precisa ser conquistada ainda, a sociedade precisa ter essa consciência. Então, o ponto também é que o trabalho doméstico nesse período de pandemia não é essencial, digamos assim, as famílias podem fazer, né, seus trabalhos e manter as trabalhadoras, né, com seus salários se cuidando em casa. Então, o professor Moisés, ele fez até uma pergunta muito interessante, que aí, se a senhora puder comentar um pouquinho, é, que é sobre como Sim. romper com essa relação, né, escravagista, essa relação cultural, né, de escravidão que vai se repetindo de servidão. Como é que a gente pode, a longo prazo, né, construir isso? A campanha é uma forma, é, mas para quem não é empregado doméstico, e o que é que as outras pessoas podem ajudar, né, as empregadas domésticas nessa mobilização? Bem, o que podemos fazer é a consciência das pessoas, né? Essa é uma das coisas que a Fenatrade sempre fala. Pelo fato de que o trabalho doméstico, ele é uma coisa cultural. Você vê em outros países, antes eu nem podia falar assim, porque como eu não conhecia a realidade e ainda não conheço, né, o suficiente, mas o pouco que eu consigo dialogar com as trabalhadoras domésticas de outros países, porque temos uma federação internacional, né, que é a Federação, a FIT, Federação Internacional de Trabalhadoras do Lar, a qual a Fenatrade é filiada, e a gente teve um congresso em novembro de 2018, foi na África do Sul, né, na cidade do Cabo, e foi muito importante porque a gente teve, inclusive, a participação de mais de 80 países, né? Então a gente conheceu um pouco da realidade. Tem países que têm situações pior que a nossa, mesmo aqui na América do Sul. Mas tem países onde só tem trabalhadora doméstica, aquelas pessoas que realmente podem pagar muito bem e garantindo todos os direitos que a legislação trabalhista do país permite. Aqui não, uma pessoa começa a ganhar 4 salários mínimos e acha que já pode contratar uma trabalhadora. Só que ele contrata aquela trabalhadora, explora a mão de obra dela o máximo que pode, né? E muitas vezes não registra carteira. Hoje mesmo atendi uma lá no sindicato, que hoje a gente foi até lá ver
algumas coisas, e aí se a companheira chega precisando de uma informação, a gente não vai deixar de atender. Então, atendi hoje uma com 13 anos numa casa sem a carteira assinada. E aí ela estava preocupada, porque ela disse que precisa fazer uma cirurgia e como é que vai ser? Eu disse, ele vai ter que pagar. E se você quiser, o sindicato está aqui para te apoiar, para encaminhar uma ação na justiça, para que ele reconheça o vínculo empregatício com você. Então, é uma coisa cultural. Mal se começa a ganhar 3, 4 salários mínimos, já bota uma pessoa em casa para trabalhar, vai explorar essa pessoa e não vai respeitar os direitos. Quando a sociedade tiver consciência que aquilo de ruim que eu não quero para mim, eu não posso chegar e dar para outra pessoa. Então, talvez a gente consiga chegar a um pouco de igualdade. Mas, legalmente, aquilo que a gente pode fazer é aquilo que está na lei. E seria bem importante também a forma de tratar essa trabalhadora. Esse ano, a gente já atendeu 3 companheiras num quadro fortíssimo de depressão. Exatamente pelos maus tratos que sofre na casa que trabalhava, que sofreu na casa que trabalhava, né? Porque já nem estão trabalhando mais. Então, num quadro fortíssimo de depressão, de chegar lá chorando, já ter tentado até o suicídio, porque diz que é tratada, chamada de burra, de imbecil. Ou seja, é um tratamento desumano, desrespeitoso. Então, é a consciência de cada um. É a pessoa olhar para outra com empatia, com solidariedade e com respeito, porque não é porque fulano tem a pele branca, tem uma condição social melhor, que vai botar uma pessoa na casa dele para trabalhar ou na casa dela e vai chegar e vai tratar essa pessoa de forma desrespeitosa. Porque eu acho que respeito é uma via de mão dupla. Respeito não pode ser apenas a trabalhadora que tem a obrigação de respeitar os empregadores. Eles também têm que nos respeitar. Têm que nos respeitar. Então, quando a sociedade tiver evoluída o suficiente para isso, né, toda a sociedade, porque já existem pessoas que são realmente muito dignas, muito honrosas e que respeita muito as trabalhadoras, não só os direitos conquistados, como a forma como trata essa trabalhadora. A federação não está generalizando isso, mas quando esse respeito, essa empatia for uma coisa generalizada, aí sim a sociedade vai ter atingido um grau de evolução tão grande que, bem, aí a gente vai ter um mundo melhor, né? A gente vai ter um mundo melhor quando isso acontecer. Espero que pelo menos daqui a um século ou dois. Porque da forma como anda hoje, acho que a gente vai demorar muito a atingir esse patamar de civilidade. Luísa, muito obrigada pela sua participação, por toda a contribuição que você trouxe, maravilhosa, né? Afinal, trata de parabéns, por fazer essa luta, né? Que é difícil, assim, é bem desgastante, eu imagino, além do trabalho em si, você ainda ter que lidar com todos os problemas. O público ficou bem empolgado também com a sua explanação, então agradecer a você por isso. Boa Obrigada. noite e que essa geração, né, compreenda a importância de contribuir, né, nessas conquistas, né, de alguma forma. Não importa se você é empregado doméstico ou Exato. não, você pode ajudar, né, nessa luta. E as pessoas que estão assistindo e que contratam empregada doméstica, né, que possam também ter essa consciência e, se conhece alguém que contrata empregada doméstica, também fazer, né, aquele contraponto, fazer a conversa, né? Porque as pessoas se comunicam, né? Todo mundo aqui se comunica e conhece alguém que Isso. contrata mulheres. E a gente pode fazer esse apoio também. Então é bem importante isso. Muito obrigada, Luísa. Boa noite. E que sua noite também seja de Obrigada, descanso, Lidiane. o mais breve possível. Então, agora a gente vai receber aqui a nossa querida pró-reitora de ensino e graduação e também professora do DECISO, a Socorro Lima. A professora Socorro vai estar aqui comentando sobre a importância da campanha, né, na nossa instituição. Então, a Rural também está construindo essa campanha e é bem importante, né, que a gente não só conheça, como está sendo agora na Rural Live, mas que a gente também compartilhe. Então, a gente vai agora, né, estar vendo, tentar ver aqui o vídeo antes da professora. E daqui a pouco ela vai estar aqui com a gente.
Direitos são de mulheres e homens. Responsabilidades também devem ser. Eu vou contar a história de uma mulher do campo. Seu nome é Rosa, mas poderia ser Maria, Lúcia, Fátima ou tantos outros nomes, porque a vida dela é igual à de muitas mulheres da cidade e do interior. Cansativa e sobrecarregada. Todos os dias, Rosa acorda antes da família e cuida do quintal com a dedicação de costume. Agoa as frutas e as hortaliças, colhe as plantas e alimenta os animais, garantindo o bem-estar e o consumo da casa. Mas a rotina de Rosa está só começando, viu? Ela também faz o café da manhã, serve o café do marido, acorda as crianças e prepara para a escola. Depois que a família sai, Rosa segue para o roçado. Limpar o terreno, arar a terra, plantar as sementes e aguar a horta também fazem parte do seu trabalho. Trabalho não, ajuda, né? Pois é. Tanto cuidado em cultivar sem agrotóxicos, em preservar a vegetação local, mas nenhuma preocupação com a qualidade de vida de Rosa, que ainda tem muito o que fazer. Ela volta para casa e prepara o almoço, porque já já o marido chega. Depois da refeição, nada de descanso, hein? Pelo menos para Rosa. Ela ainda limpa a cozinha, faz a faxina, lava e passa as roupas, abastece a casa de água. Ufa! Cansou? Pois Rosa serve o jantar à família, dá banho nas crianças, coloca para dormir e continua acordada, porque ainda tem muita louça para lavar. Quando vai dormir, depois da família inteira, Rosa está exausta, sabendo que no dia seguinte começa tudo de novo. Rosa, assim como tantas outras mulheres, sabe que mudar a realidade não é fácil. Durante anos, essa rotina pesada passou de uma geração para outra, como se o fato de nascer mulher já desse a ela todas essas obrigações. Mas falando com outras mulheres, Rosa percebeu que a mudança precisa começar por ela. Foi quando decidiu que o ponto inicial seria uma conversa em família e muita boa vontade. Primeiro, foi combinado que cada um ficaria responsável por suas próprias coisas. Quem bagunça, arruma. Quem suja, lava. Depois, as tarefas foram divididas procurando saber o que cada pessoa poderia fazer. Trabalhar com prazer deixa tudo mais fácil, né, não? Lavar, passar, arrumar, cozinhar, colher e plantar deixou de ser responsabilidade unicamente de Rosa e todos na casa também faziam a sua parte. Com a divisão das tarefas domésticas, Rosa também ganhou mais tempo para se envolver nas decisões financeiras da casa. Passou a participar mais ativamente do trabalho externo e a ser mais independente. A família de Rosa percebeu que distribuindo o trabalho de forma justa, sobra mais tempo para todo mundo. Para o marido, para os filhos e principalmente para Rosa, que vivia sobrecarregada e agora aproveita melhor seus dias. Se a casa é da família inteira, nada mais justo que todos se comprometam em mantê-la limpa, organizada e abastecida. Então, pessoal, esse foi o vídeo da nossa da campanha, né, que está acontecendo. Então, é importante vocês compartilharem. Aqui na descrição do vídeo está rolando e tem a página do Facebook onde vocês podem encontrar esse vídeo. É, alguns comentários aqui, a Ana Pontes, né, falando, e a situação do trabalho doméstico é um reflexo evidente do machismo patriarcal, ainda mais forte em países latinos, especialmente no Brasil, e sua tradição escravocrata. Então, isso aí é um comentário que resume bem, né, o que a gente discutiu até agora de várias formas. E a gente está recebendo a professora Socorro Lima, também pró-reitora de ensino e graduação. Boa noite, professora, bem-vinda. Obrigada por aceitar o convite. Boa noite, Lidiane. Muito obrigada.
Muito obrigada por ter a oportunidade de trazer nossa campanha, nosso trabalho, um trabalho de muitas mulheres, de muitas organizações. Gostaria de dar boa noite a todos e a todas que estão nos vendo nesse momento. Boa noite às companheiras. Eu ficaria ouvindo Selma e Luísa aqui a noite toda, né? Não vou falar muito, nós já estamos muito avançados no horário, mas eu gostaria de trazer algumas reflexões e abrir para que a gente possa responder algumas questões. São muitas perguntas, eu estou acompanhando, perguntas importantíssimas, colaborações para o tema. Muito obrigada a todos e a todas que estão aqui hoje conosco, nesse espaço maravilhoso de debate e reflexão que se tornou a Rural Live. É uma honra estar aqui na Rural Live falando do nosso projeto. Como a professora Letícia falou no início, esse projeto ele surgiu em 2014, foi em 2014 que a gente começou a desenhar a primeira campanha, um projeto que trabalha toda a questão do feminismo e agroecologia, que tinha como uma perspectiva assistência técnica no meio rural para as mulheres. Então, com todo o envolvimento institucional, com todo o envolvimento de muitas instituições, movimentos sociais, a sociedade civil organizada, a gente criou uma rede, essa rede de feminismo e agroecologia do Nordeste. Sou uma das coordenadoras, das muitas coordenadoras dessa rede, e foi muito importante o papel, o protagonismo da UFRPE nesse trabalho construído desde lá de 2014. A UFRPE institucionalizou o projeto, ele é hoje um projeto da nossa universidade. A UFRPE tem todo um trabalho voltado para a questão de gênero, isso em vários departamentos, com vários pesquisadores e pesquisadoras. Eu e Letícia, a gente também coordena um núcleo de feminismo e agroecologia, o Jurema, e é no Jurema, com nossas estudantes, nossas companheiras, com os nossos estudantes, que a gente vem desenvolvendo uma série de ações que também é fruto da construção desta rede. O nosso trabalho começou nessa perspectiva da assistência técnica. No entanto, ao se debruçar com o mundo das mulheres, muitas temáticas elas foram surgindo para além do trabalho da mulher no campo, para além da assistência técnica especializada, para além das formações todas que a gente tinha planejado executar no nosso projeto, em parceria com o antigo MDA. E aí as questões vieram, a questão da divisão do trabalho, a questão do patriarcado, a questão do machismo, da violência doméstica, e a gente percebeu, com toda a sensibilidade desse grupo de mulheres, que não daria para a gente seguir em frente com a questão mais técnica, com a questão mais educacional, e deixar de lado essas outras questões tão importantes e fundamentais. A gente tinha que enfrentar a questão da violência, a gente tinha que enfrentar a questão da divisão injusta do trabalho doméstico. Nessa perspectiva, diante de tantos depoimentos, de contribuições de todas as mulheres que fazem parte da rede, que vinham ao espaço da nossa instituição, porque a maioria dos encontros com mulheres do Nordeste inteiro, com mulheres trabalhadoras rurais, representantes dos movimentos sociais, de organizações não governamentais, sindicatos, associações, tudo isso acontecia aqui na estrutura da nossa universidade. E era muito bonito de ver todo esse trabalho coletivo acontecendo aqui na UFRPE, ver a universidade também como espaço de convivência, como espaço de luta, como um espaço de interação, como um espaço que pode propor, inclusive, políticas públicas. Nessa história toda com as mulheres, a gente começou a debater, a discutir, a entrar em questões que não eram o foco do projeto, mas que a gente não poderia deixar de lado. E foi nessa perspectiva que surgiu a nossa primeira campanha, né? A primeira campanha surgiu a partir dessa convivência profunda entre as mulheres, com muito companheirismo, com muita integração. A gente cumpriu todos os objetivos do projeto, é claro, mas a gente aproveitou esse momento, os recursos que nós tínhamos, a vivência com as mulheres, as experiências de vida trocadas para construir a primeira campanha. E a primeira campanha foi um sucesso. A primeira campanha nos deixou bastante surpresas,
porque era algo feito no âmbito aqui do Nordeste, em primeiro lugar, mas ela ganhou o Brasil. De repente, a gente começou a ver os produtos, as imagens, tudo que havia sido discutido e que estava sendo, digamos assim, divulgado a partir da campanha em outros ambientes, em outras situações, em outros momentos, em outras organizações, para além das organizações de mulheres, nas organizações mistas também, em outros espaços que não eram das organizações da universidade. Isso nos deixou bastante surpresas e era isso que nós queríamos. Porque é muito importante o apoio entre as mulheres, é muito importante essa sororidade, é muito importante que a gente se ajude mutuamente, mas a gente também tem que ultrapassar esse espaço. A gente tem que levar a nossa voz, a nossa fala, a nossa vida, a nossa experiência para os outros espaços. O machismo estrutural é parte da nossa cultura. E não estou falando aqui que homem não tenha que ter o seu papel, que mulher não tenha que ter o seu papel específico, que papel de homem e mulher é a mesma coisa, não é isso. O que acontece é que esses papéis, eles não podem chegar ao nível da violência, ao nível da exploração, ao nível do desrespeito, da desqualificação, de trocar olhares e nessa troca de olhares dizer: você tem que baixar a cabeça porque simplesmente você nasceu mulher. E o papel da mulher é baixar a cabeça, é ser explorada, é ser humilhada. E esses depoimentos todos, digamos assim, ajudaram a construir a base dessa nossa campanha. E aí o projeto cresceu, essa rede se tornou uma rede enorme, com muitas pessoas, não só mulheres. É uma rede hoje que ela ultrapassa o ambiente das organizações feministas, de gênero. É uma rede que tem outras instituições muito importantes. A nossa universidade, a UFRPE, a Universidade Federal do Ceará, a Universidade Federal da Paraíba e Federal de Campina Grande, só no nível de universidades, né? Mas também a articulação do semiárido do Nordeste brasileiro, o Centro Sabiá, a SPTA, o MOC, como a gente viu hoje com Selma, também uma instituição belíssima que temos no Pernambuco, que é a Casa da Mulher do Nordeste, né? Que nossa querida Graciete está nos vendo neste momento. Muito obrigada pelo trabalho, Graciete. Então, neste momento que a gente estava no projeto, era sim um trabalho focado nas mulheres rurais. Se o machismo, se o patriarcado, se a desigualdade, se a invisibilidade é forte no ambiente urbano, imagine vocês no ambiente rural. É muito mais forte, é muito mais tocante, é muito mais arraigado. É a raiz, o ethos da sociedade camponesa, infelizmente, culturalmente é construída a partir dessa desigualdade e consegue manter com muita força essa desigualdade até hoje. Mas aí a nossa campanha foi além. Ela começou a falar para as outras mulheres, ela começou a falar para as mulheres urbanas, para as mulheres de classes sociais diferenciadas, porque não venham me dizer que o fato de ser mulher, independentemente da classe social, ela sofre violência. Obviamente que a violência da mulher negra, que a violência da mulher pobre, que a violência da mulher do campo, a violência da mulher da periferia é uma violência muito forte. Violência é violência. Não existe uma violência que seja mais melhor. Desculpa, não foi isso que eu quis dizer. Não existe violência mais forte, menos forte, de um lugar ou de outro. Violência é violência. Mas, obviamente, que independentemente de onde ela esteja, a mulher nessa nossa sociedade, nessa nossa cultura, ela sofre, sim, agressão. Mas a gente tem que dar voz à mulher que não tem voz. E é essa mulher da periferia, da zona rural, é a mulher negra, é a mulher pobre, é a mulher que não tem o espaço para fala, que a gente tem que trazer fala. E foi nesse sentido que a campanha foi construída. Em tempos de pandemia, esse assunto ele se tornou bastante requisitado. Hoje,
Hoje, nesse momento, estamos aqui na Rural Live, mas lá no espaço da Federal, o NEPED está discutindo a violência doméstica na perspectiva da infância e da adolescência. O nosso querido professor Humberto, da Escola dos Conselhos, abrigado aqui na nossa UFRPE, está nesse momento também ao vivo discutindo violência, né, com um manifesto, um vídeo manifesto em relação a tudo que aconteceu com Miguel. Então, assim, é um momento que é excepcional, mas também é um momento propício para a gente trazer essa voz. Então, as mulheres gritam, mas é um grito que ninguém ouve, é um grito velado, é um grito sufocado, silenciado pela violência, e essa violência está no nosso dia a dia, está na nossa história, está na nossa cultura, e a gente não pode deixar de trazer a oportunidade de falar sobre o assunto que ninguém quer ouvir. Ninguém quer ouvir sobre esse assunto, ninguém quer dar ouvido a esse assunto. Mas no momento em que as pessoas estão nas suas casas, voltadas para o lar, para a vida doméstica, é uma grande oportunidade. Então, a gente repaginou toda a nossa campanha, e aí essa campanha ela foi relaborada, ela veio com muita força sobre a divisão do trabalho injusta, mas ela também veio sobre a questão da violência, e ela está no mundo. A gente já fez vários lançamentos da campanha. Eu gostaria de pedir muito para quem está nos vendo hoje que divulgue a campanha, que compartilhe a nossa campanha, que dê ouvido e que faça a voz que é sufocada, que ela seja ouvida, que o nosso grito, ele seja um grito que ecoe e que as pessoas parem para pensar, para refletir sobre aquilo que ninguém quer pensar e ninguém quer refletir, porque é o silenciamento cultural sobre essa questão da violência doméstica, sobre a dominação masculina, sobre uma divisão do trabalho injusta que todas nós passamos, sofremos de uma forma ou de outra. E, de alguma forma, a cultura ela faz também as mulheres reproduzir essa violência. E, nessa reprodução, a gente vê tudo o que está acontecendo e o que aconteceu recentemente na história aqui do nosso estado. A UFRPE tem esse protagonismo. Eu falo aqui como professora, extensionista, como pesquisadora, através de um projeto institucional que já teve muitos outros desdobramentos. Recentemente nós aprovamos outros projetos, inclusive de extensão, onde a gente quer ver como é que está a nossa estudante mulher, na sua casa, em tempos de pandemia, o que é que está acontecendo. Isso é algo que me preocupa muito, porque eu estou sabendo de muitas coisas que estão acontecendo no nível da violência, e não é só a violência física, é a violência simbólica, essa violência cultural arraigada, e que é muito difícil, como já disse Luísa, daqui a 2 séculos, Luísa, tem esperança da gente construir um mundo melhor. E aproveitando esses espaços, que a gente traz essa reflexão para todos e todas que têm a disponibilidade de nos ouvir, de conversar conosco, de dialogar sobre uma questão tão importante, sobre o cuidado. A mulher é cuidado, a mulher é vida, mas a sua vida e o seu cuidado não pode fazer dessa grande construção um ato de violência, um ato de sofrimento, um ato de negação, um ato de invisibilidade. Então, Lidiane, eu queria agradecer muito a oportunidade, dizer que foi muito bom ouvir minhas companheiras, dizer que a gente tem outros espaços e que a gente vai construir, digamos assim, outras formas de divulgar esta campanha, de trazer essa campanha para que as pessoas consigam acessá-la, trazer visibilidade e, mais uma vez, dizer que vamos, digamos assim, ter solidariedade, reciprocidade, vamos compreender que a vida doméstica é a vida da família, é a vida da gente. A família, ela é muito importante, é um dos nossos fatos sociais principais, mas ela não pode ser, por isso, a reprodução pura e simples da violência. Não vamos nos calar diante dessa violência que vem atingindo nós mulheres há muito tempo e que continua sendo reproduzida e continua sendo valorizada
nós temos que lutar contra isso. Nós temos que construir um mundo em que homem e mulher são diferentes, continuarão sendo, nós não queremos de forma alguma que fôssemos iguais, mas queremos justiça, queremos respeito, queremos que o nosso espaço seja um espaço de vida, de convivência e também de felicidade. Nesse sentido, Lidiane, nós temos aí nosso card da campanha, eu não sei se vocês vão conseguir projetar, mas é a nossa principal mídia de divulgação do que a gente tem trabalhado. É uma campanha, como eu disse, que foi construída a partir de todo um trabalho com a mulher rural, mas também é uma campanha que ultrapassa, porque essa discussão, a discussão da sociedade brasileira, é uma discussão da nossa cultura. Esse é o nosso folder, tem o nosso card também, aí a gente tem várias ilustrações, e também o nosso símbolo, né, que é sobre essa divisão justa do trabalho doméstico. Então, eu gostaria de agradecer demais ao espaço da Rural Live, ao espaço institucional, já que esse é um projeto que nasceu na UFRPE, mas não é feita pela UFRPE, é por muitas entidades, é um projeto construído por muitas mulheres e por muitos homens, mas que a UFRPE, digamos assim, é entendida como a casa desse projeto. Então, tá aí a nossa campanha, nos ajude a divulgar, nos ajude a trazer essa campanha para a vida das pessoas. Eu gostaria muito de dizer que é assim que a gente começa a construir, né, na fala de Luiz, um mundo melhor. Muito obrigada, Lidiane. Professora Socorro, muito obrigada, né, pela toda a construção, né, que a senhora trouxe aqui, a explicação também de como foi a campanha, de como surgiu. É bem assim, interessante a gente destacar, né, que a Rural é uma instituição pública, uma universidade, e que sempre está atuando, né, junto aos outros setores da sociedade, né? Então, é um retorno também social da universidade, essas construções, e também envolver, né, as frentes, as organizações. Então, isso é muito rico. Então, eu acredito que a comunidade acadêmica da Rural e externa à Rural pode conhecer um pouco aí do projeto, e nesse sentido também de construção da instituição, né, a professora Maria José de Sena estava aqui presente, a reitora da gestão anterior, né, então participou desse processo também de construção, e o professor Marcelo, que é o atual reitor, estava aqui desde o início, ele precisou sair para uma reunião, mas retornou e está aqui ao vivo nos comentários. Então, professor Marcelo, né, obrigada aí pela presença, né, mesmo nesse esforço de tanta coisa, parar para ouvir aqui esse tema importantíssimo. Então, a gente vê que toda a nossa universidade procura, né, valorizar, né, essas discussões. Então, o reitor está aqui presente, é uma coisa muito simbólica também, agradecer aí. E a gente está encerrando, mas antes disso, a gente queria convidar todas as nossas convidadas, né, para estar aqui na telinha, para a gente poder finalizar a live. Então, a professora Letícia, a Selma Corrêa, a Luísa também, acho que ela disse que a internet estava um pouco ruim, mas ela está aí ainda. Retornou, consegui. Né? Firme e forte aí. Então, todo mundo aqui adorou, né, essa construção de vocês, foi muito especial. A gente poderia continuar aqui conversando e aprendendo, porque é uma aula ouvir cada uma de vocês. Vivências diferentes, experiências diferentes, recortes diferentes, locais de fala também diferentes, que tudo isso vai se complementando e traz para a gente aí um momento, né, de avançar na consciência, de ajudar essa campanha a chegar em outras pessoas, e também agradecer aí as intérpretes, né, tanto a Mélice quanto a Tafne estão fazendo um trabalho incrível, né, toda a Rural Live, trazendo essa acessibilidade. Então a gente quer, inclusive, que vocês possam, né, divulgar esse conteúdo, né, para o público surdo, porque é difícil a gente ver tantas lives ao vivo tendo intérpretes, e a Rural está conseguindo fazer isso, promover isso, e é bem importante. Então a gente quer que chegue também para o público surdo essas informações, né, de utilidade pública, e que às vezes não tem acessível, né, esses materiais. Então, agradecer, né, a todas vocês, boa noite, né, agradecer muito ao convite, parabenizar pela explanação. E é isso, o pessoal está aqui no chat comentando bastante, a gente divulgou também a página do Facebook para a galera seguir. É importante vocês curtirem o vídeo, curtir a página para poder dar alcance, né? As redes sociais, elas têm uma forma de algoritmo de dar visibilidade e uma forma de ajudar curtindo e compartilhando esses materiais, compartilhando a live também. Então está na página da Divisão Justa do Trabalho, está também no YouTube aqui da Rural. Então a gente vai divulgando esse material e
dar essa, como uma campanha mesmo, né? A gente tem que intensificar nesse momento, nessa divulgação, aproveitar também o momento que as pessoas estão mais abertas a essas discussões e, quem sabe, né, pós esse período, a gente tem aí, quem sabe, as pessoas mais conscientes, os homens mais participativos e as mulheres tendo mais tempo para si mesmas, né, para viver as próprias vidas. E é isso. Então, obrigado a todas e todos que ficaram até aqui, as convidadas, né, pela grande honra de estar com vocês. Obrigada, Lidiane. Obrigada, Lidiane. Obrigada, companheiras. Delícia estar aqui. As participantes. Vou aproveitar para dizer que esse material... Ele está ao lado de mulheres tão comprometidas, né? Com a nossa... Desculpa, digo eu. Uma honra, Luísa. Uma honra, Luísa, escutar vocês. Prazer, Luísa. Né? Que vocês têm experiências distintas, mas aproveitar para dizer que todo o material... A gente disponibiliza, viu, Lidiane? Então, quem tiver interesse, quem puder reproduzir os folders, tem cartazes. Nesse momento, a gente vem pedindo, né, que os folders, eles possam ir junto com materiais de doação, porque, às vezes, essa mulher, ela recebe uma cesta, mas ela também recebe um folder explicativo. O folder traz diversas questões aí, que é bem legal. Então, a gente está usando esse folder, né, para ir junto com... o material, às vezes, de higiene, o material de cestas básicas, enfim, né? É um material educativo e ele tem que servir para as mulheres, né? Que estão recebendo esse material. E também, então, qualquer organização que esteja, né, do nosso lado, que queira transformar a sociedade, acabar com, fazer a revolução, acabar com o patriarcado e o machismo, né? Então, bem-vindas. E que nos, então, nos procurem, a gente tem um espaço, inclusive, para quem quiser colocar a sua logomarca, né, Selma? Então, a gente pensou em tudo isso. Então, agradecer demais também, que para nós, enquanto rural, é muito importante a gente poder estar, né, trazendo essa campanha para dentro da nossa universidade. E, com certeza, a gente só tem a ganhar quando todos e todas cuidam, né? Porque o cuidado, ele é muito bom quando a gente recebe, mas ele também é muito bom quando a gente socializa esse cuidado, né? Então, muito obrigada e justiça a Miguel. Eu espero, né? Esperamos. A gente consiga aí acabar com esse racismo entranhado nessa sociedade escravocrata e que o trabalho doméstico representa uma faceta doentia dessa nossa sociedade. Muito obrigada a todas. Alguém quer falar mais alguma coisa para a gente encerrar? Só para dizer que a campanha está lançada, né? Também oficialmente na UFRPE. Conto com o compartilhamento de todos e todas e que, de fato, a gente possa trazer essa divulgação. E uma coisa muito importante é que a UFRPE é pioneira enquanto instituição. Tem muita instituição lançando campanha, a gente está desde 2014, enquanto a UFRPE, encabeçando uma campanha pela divisão justa do trabalho doméstico e contra a violência. Bom, só queria agradecer, gente, a oportunidade, o espaço, a Rural Life. Lidiane, muito, muito obrigada. Pela partilha também, muito obrigada pela oportunidade, e a gente espera ampliar essa rede, fazer com que essa rede de fato balance, né? Fazer com que as indignações elas coloquem em prática, colocadas em práticas à medida que a gente atue no enfrentamento ao racismo, ao machismo e a todas as formas de opressão. Então, tem uma frase de Audre Lorde que é muito forte, muito potente para mim, que eu não serei livre enquanto outras mulheres também forem prisioneiras, mesmo que as correntes delas sejam diferentes da minha. Então, a gente se soma a Mirtes, a gente se soma a Marta e a tantas mulheres desse Brasil que vivem, né, situações de opressão diversas. E a gente vai fazer a revolução é feminista, né? Ou não será, né? Ou não será. Luísa? Exatamente. Luísa, você quer falar mais alguma coisa para a gente encerrar? Bem, quero endossar as palavras de todas e dizer que não é só a Mirtes, não é só a Marta, mas Gabriela, Cleonice, Zuleika, tantas e tantas outras companheiras que nesse momento estão passando por vários tipos de violência, né?
no trabalho doméstico e principalmente tendo os direitos desrespeitados. Então, dizer para essas companheiras que a luta continua firme. Se você me permite também divulgar o número do sindicato, né? Que é o 3224-4479. É, segunda, terças e quinta, de 8 a 1, as companheiras, porque eu sei que tem alguma companheira que deve estar assistindo nossa live, então, dizer para elas que o sindicato está, sim, lá pronto para apoiar o que for possível, dentro daquilo que nos for permitido, e até mais além. Maravilhoso, obrigada a todas. Então, tá aí as informações, né, das redes sociais para vocês divulgarem. O contato do sindicato, que é muito importante. Então, se você conhece alguma mulher trabalhadora doméstica ou em uma situação de violência, vocês podem indicar esses canais também, né? Uma forma também de apoiar, de auxiliar, de dar um suporte. Então, a gente se encontra na próxima quinta-feira, às 7h30, aqui no YouTube, né, da Rural. E é isso, galera. Muito obrigada, né? O prazer é da gente, a gratidão toda é nossa, da produção, da Rural como um todo, de estar recebendo vocês. E até breve. Tchau, tchau. Tchau, gente. Tchau.